Fala galera, vamos conferir o que que teremos na atualização de hoje. Bem-vindo, Cavaleiro do Amazonas, a mais um vídeo do canal do NanguSanctuary. Então, bora lá. Primeiro banner aqui é o Doku de Libra de Armadura Divina. É, eu vou fazer uma live hoje no período da manhã, talvez em torno de 9h30, 10h30. Talvez eu possa abrir um pouquinho antes para jogar um pouquinho de Smash Legends a partir de 9 horas. Então, Smash Legends de 9 a 9h30. Depois eu jogo aí um pouquinho das diárias até 10 horas. Batendo papo com vocês, tanto no outro jogo quanto no CDZ. E 10 horas faremos aí o vídeo de Summons, né? Para quem não puder participar da live, vai sair hoje à noite o vídeo de Summons do Doku de Armadura Divina, beleza? Então, fica ligado aí que a gente vai dar tiro até pegar o Doku Divino, beleza? E é isso, Doku Divino é um personagem bem interessante. Ele ainda não apareceu o treinamento dele aqui no momento que eu estou gravando o vídeo, mas eu acredito que deve ser a restituição padrão. Upar para level 2 ganha 5 fragmentos de livro azul, upar para level 3 ganha mais 10 fragmentos de livro azul. E eu já tenho um vídeo de build, de upskill dele, tá certo? Vou deixar nos cards para vocês darem uma conferida também. E também eu tenho uma outra sugestão de build que é 1554, que eu tô pensando em deixar o meu, além das outras 5 sugestões de build mais econômicas aí. Então, se vocês não viram esse vídeo, vou deixar nos cards como uma review dele, caso você tenha alguma dúvida. Como ativa cada arma, qual o efeito de cada arma, né? É uma das coisas mais complexas do Doku Divino. Vou deixar nos cards a review dele, 7 motivos para investir no Doku, além das suas desvantagens também e build nesse vídeo. Fechou? Então, beleza. Próximo banner. Aqui é a nova medalha de lutador. Teremos aí a skin do Aiolos de Sagitário. É uma skin que eu acho até legal. Eu até tenho cupons aqui para pegar o Aiolos, mas como é um personagem que eu não jogo tanto com ele, eu só tenho cupons para pegar mais uma medalha. Então eu vou skipar a medalha do lutador deste mês, pegar um personagem mais meta, né? E assim, já tem a skin do Aiolos também, dele lá com o bebê da Atena, né? Então, acho que brilha tanto assim por não ser uma skin inédita, né? Eu vou ver se eu pego para alguma skin meta, já que eu não sei quanto que eu ganharei cupons novamente, né? Então, beleza. Tá disponível aí o novo visual do Aiolos. Eu acho essa aqui mais da hora porque ele muda a flecha também, né? A flecha dele fica azul. Eu nunca vi o efeito. Se vai mudar, vai sair, deixa que seja amarelo para ficar com um tom mais azulado, mas a flecha fica azul. Ah, isso aí eu acho legal. Temos aqui a roda da Infortúnia, né? Que a gente vai rodar aqui para você. Temos também o livro da Onipotência do Lune de Visuais Retornaram. Tá bem da hora, mas flopou, né? Vou mostrar para vocês por que que vai flopar para a maioria dos jogadores, inclusive para mim também. Temos aqui o Hall da Fama de Amiel, que é um negócio de vota e ganha recompensa. Da hora, né? Só vota e ganha recompensa. Treinamento do cão aqui, né? Mas, como já disse, não tá aparecendo aqui para mim. Vou reiniciar o jogo para mostrar, para ver se aparece, né? Mas que eu sempre reinicio, que às vezes alguns eventos não aparecem no momento que eu abro o jogo. Então tá aqui a nova skin do Aiolos. Lembrando que ainda tem mais duas skins, que é do Aiora, que inclusive é o Aiora que aparece aqui de óculos escondido, e também tem um Shura, né, que ainda não foram lançados, se eu não me engano. Mas já vazou aí a imagem das três skins deles de terra: Aiora, Aiolos e Shura. Então, são personagens que já tem skins também, né? Então é isso, é modo detetive, não sei o que seria eles ali, beleza? Vamos ver se no mercado, que eu não dei uma olhada, se tem alguma pacote de diamante aqui, né? É, aqui não tem, aparentemente. Um pacotezinho especial, então beleza. Vamos agora no Medalha do Lutador, né? Onde pega aqui a skin. Agora já está disponível aí pra gente. Pensa que tem nada demais. Aqui também não tá atualizando isso daqui, ó. Isso aqui era da hora pra gente fazer as missões diárias, ganhava altas paradinhas. Aqui a gente ganha 5, mas ainda não entendi como a gente faz para utilizar os 5. Se você souber, deixa aí nos comentários. Ou é somente para finalistas do Jamiel, tá? Porque eu acho que ainda é pra finalistas só do Jamiel, mas por que eu tenho 5? Então, bora lá. Festa do Castelo. Temos aqui o livro da Onipotência do Lune. Então, aqui, ao invés de CR, para quem nunca participou, se eu não me engano, é a segunda ou terceira vez, você pode escolher entre pegar algumas skins e do Doku Divino um upskill.
Aqui nós temos skins que foram exclusivas anteriormente por algum tipo de evento. Essa aqui, a Morto Tropical, veio primeira vez dessa vez, né? A Pandora Praia. Aqui o skin do Yoga Divino, ele veio como medalha do lutador. O Wiki Divino, ele veio como evento do como fala? Caça ao tesouro, que é bem difícil pegar, né? Normalmente o Pay to Win que pega, gastando R$1.000. E temos o Rags Pay to Win, né? E normalmente esse Rags aqui é para quem gastou muito cupons do jogo, se eu não me engano, né? Não tenho certeza. Informação. E ganha essa skin fodaça do Rags, que eu acho ela muito estilosa. Mas como eu já tenho uma skin do Rags, que é a Stola, né? Que é fraquinha, eu vou escolher a skin do Ike Divino aqui, que é o que eu mais uso desses aqui. É. Tipo assim, se você já tem todas as skins, aí é melhor você pegar o volume de habilidade do Doku Divino, beleza? Agora, entre qual que é a melhor skin? É a do Rags, que ele é um SS, né? Então, se você não tem uma skin do SS, é mais difícil. E temos aí, aqui, você verifica quem que você tá usando mais. Ike, Pandora, Yoga. O Ike, além de usar ele bastante no PVP, para quem acompanha o canal sabe que eu uso bastante o Ike Divino, também tem ele no PVE, né? Então, claro que é fodaço. Qual é a zica? Não temos o livro da Onipotência, nem a troca limitada vai vir com o livro da com o Pedro da Onipotência, né? Somente Pay to Win aqui. Então, essa aí é a zica, só tenho três, eu vou ver o que que vai dar aqui, vocês vão conferir comigo. Ó, primeiro veio nada, a gratuita. A segunda veio volume de habilidade do aqui. Pô, tá interessante, vou até gastar minha última aqui. E veio. Veio um Queen? Cara, veio um Queen. Pera aí, vamos só conferir aqui se tem um Queen pra mim. Loucura! Pô, isso aí é bom, porque o Queen é só pra evento, né? Vai ter a possibilidade de pegar o Queen mesmo. Aí não dá pra saber, né? Tem alguns Queen aqui, né? Então. Mas enfim, pareceu um Queen ali, né? Se veio um Queen inteiro pra vocês, deixa aí nos comentários. Então vamos lá, não sei o que mais poderia vir aqui de diferente, então vai comentando aí também o que poderia vir de diferente, tá certo? Mas eu consegui aqui 15 pontinhos, não tá com aquela chance dobrada igual veio o CR da Athena, tá? Então às vezes vai dar subir 10 pontos ao invés de 5, mas é bem às vezes. O Hall da Fama é onde a gente vai votar aqui em 3, e depois que você votar em 3 você vai ganhar essas recompensas, show de bola, né? Vamos voltar aqui no Darth Vader, porque é o nome familiar. O Ian Carlos também, que é o nome familiar. Deixa eu ver se tem um Dante aqui. A Jota Dante. Beleza, depois que voltou, você pegou a recompensa. Simples, né? Simples. Julgamento do Mal é o modo masmorra do Doku Divino. Show de bola. Então você faz aí para ganhar esse item aqui 3 vezes no primeiro dia, 2 vezes nos demais dias. Pra você trocar nas melhores opções aí, baú de fragmento de livro azul e gemas avançadas. E aí, o que vocês estão comprando aqui? Antes eu comprava poeira, a flores, floresta é a melhor opção, mas não tô pegando não. Tô pegando cupom agora de visual, tá, galera? Isso aqui é o meu hype de melhorar as minhas skins. Isso aqui é muito raro, velho. Parecer, bora flores, é eternamente tá faltando, o ponto é muito mais difícil de conseguir. Vamos agora para a Roda da Fortuna. A Roda da Fortuna. Vamos ver o que que vai dar, né? Acabou até o som aí do jogo. Morado Maldito. Ah, não. É a música que me acabou. Vamos na minha segunda aqui. Ah, sério? Caixa de Cosmo? Não, velho. Eu odeio Caixa de Cosmo. Então, beleza. Aqui é Pay to Win, né? Você recarrega para ganhar coisa de vontade estelar. Mais um upskill do Doku Divino. Não importa das gemas. Se você for dar tiro no Doku, vale muito a pena pegar. Aqui é só coisa paia aqui para diversão. Que se você não tem muita poeira divina, vale pegar, né? Mas eu já tenho 1.500 para fechar a Athena. Eu não vou pegar, que eu preciso de 1.200 para fechar a Athena, né? Temos aqui volume de habilidade que não atualiza, né? Parou no Saga Maligno também, mas é da hora. E não tem a pedra de onipotência do Lune, infelizmente, né? Então é isso. O resto aqui, eu pelo menos eu não troco esse resto. Aqui, ó. Ah, galera. Olha só. Se você ainda não tem o Auraune, não tem o Harpia, não tem o Ciclope, não tem o Zero, não tem um desses quatro personagens, aqui é o momento para você pegar eles. Olha só.
para você completar o seu códice, então vai ser bem interessante mesmo. Vou até ver se eu faço review do Arpia para vocês não perderem essa oportunidade aí de pegar. Vamos ver se eu abro a live e já faço o teste do Arpia aí também. Solto ele essa semana, talvez o vídeo de amanhã. Vamos ver. Agora, o Auraúna já tem um vídeo no canal, Ciclope também tem aí. Zero também tenho, né? Só não tenho do Arpi. Tava aguardando algum momento para trazer ele de volta aí. Teca das Ruínas, missões extras e é isso. Por enquanto, isso é o que nós tivemos de atualização de hoje. A atualização está até ok, né? Não tem nada tão ruim assim, tá mediano. Agora comenta aí, galera, o que, que vocês acharam da atualização? Ficou faltando alguma coisa? Deixa aí nos comentários. Lembrando que ainda não apareceu nenhum treinamento para mim e nem a restituição de vocação que deve ser padrãozinho, beleza? Aguardo vocês na live, tá? Então, em torno de 9h30, 10h30, com certeza eu estarei online. Talvez um pouquinho antes, mas para você ser notificado, segue lá, nem lives, link do canal no YouTube na descrição ou nem Play SS lá na Twitch. Vou ficando por aqui. Para mais vídeos, vocês estão ligados. Vai ter alguns indicados nos cards, esses aí na tela. Valeu e.